subscribe the channel, guys. Subscribe the channel. I deserve it. Oh my gosh! 4.8! Oh! Let's go! What a fight, bro! What a fight! Não tá não. Um lerezão lá na Túlia. Dois? Aquela galera tava com ele, será, velho?
Oh, 500k, let's go. Oh, my little pony, my little pony, my little pony. Oh my gosh, we're at 15 minutes in the miss and we already made 3 mil. Oh my gosh. What the heck? Oh my gosh, look at this guy, the loot that we got for him. Oh shit! Ficou preso na pedra. He got stuck in a rock. Ooh, 600k. O cara tem bastante forma de PVP. Uau! Nice. Woo! 1.3. Caralho. Esse caralho. Oh, 200k, oh my gosh. Oh, 250k, wow. Nice. Tá porra. Caralho, aí não, porra. Que surubada é essa?
What the fuck? Bro, what? Bro, what the f- man? Shit. My gosh, really? What the fuck? Que porra foi essa? Como esses caras levantaram tão rápido, velho? Caralho, não foi isso tempo, tudo de tempo. What the f? How did this guy woke up so fast? Nice. Caralho, porque eles estavam juices, bro. Ih!
I had to kill this guy twice, so... Oh my gosh, I had to kill this guy twice. Oh, 800k, let's go! Cê tá do na areia aí de frente pro mar. O bandido safari só gosta de cavucar. Cavucar, cavucar, só gosto de cavucar. Cavucar, cavucar, o saradinho vai te ensinar. Cavucar, cavucar, só gosto de cavucar. Cavucar, cavucar, o saradinho vai te ensinar. Tá, tá, tararã, tararararã, tá, tá, tararã. Porra! Vocês não vão lutar não, caralho? Vai ficar me olhando aí, caralho? Quer me dar?